Buenas tardes para todos. ¿Cómo están? Bien. ¿Cómo estás, Mariana? Muy bien. Bien. De nada. Gracias. Lucas, ¿cómo estás? ¿Está aburrido? ¿Está con la cariña? Bueno. Está bien. Sí. Erika, eu, Erika Alves, está com o nome da mamãe? Júlia. Júlia Ferreira, como estás? Oi, como estás? Bem. Muito bem. Enzo, como estás? Muito bom. Mas é só a diferença de lote. Mas sim. Luca Silva, como estás? Muito bem. Muito bem, muito bem. Sabe por quê? Porque falta 3 dias para o aniversário da minha tia. Cumpleaños para sua titia. Eu fiz uma cartinha para ela que vai abrir. Ai, que lindo! Hoje ô, também Lucas, é aniversário da cartinha para ela. Muito lindo, gostei muito, Lucas. É, você sabia que eu tenho uma caixinha que eu guardo também as coisas que eu ganho de vocês? Eu tenho uma caixa. Vou fazer um para você. Não, para chorar. Tudo que eu ganho dos alunos, os bilhetinhos e as coisas que vocês me dão, normalmente são os bilhetinhos e as cartinhas. Então, eu tenho um potinho, Lucas, se chama Potinho da Gratidão. Vou fazer um para você. Ah, vou querer. Quando voltarem as aulas, eu vou querer muito. Espera aí, que eu vou te mostrar. Olha que bonitinho meu potinho, gente. Gostei da cartinha do Lucas. Aqui, ó. Potinho da gratidão. Então, quando vocês me mandam cartinha, eu coloco aqui dentro. Eu guardo tudo com muito carinho. A cartinha de vocês. Tenho cartinha de aniversário, eu tenho cartinha só de cartinha mesmo, sem data, que é feita com carinho. Então, é isso aí. Júlia Araújo, como estás hoje? Eu vou montar aula. Vai poder... seu bilhete. Maestra. Sem problema. Ju, você tá ouvindo, Júlia Araújo? Eu saí. Como você está hoje? Tá bem? Muito bem. E você, Helena, como estás? Bem. Quem é esta ninha que apareceu aí com você? Ah, é a Clarice, a linda, as duas irmãs. Olá, beijo para vocês. E você, Yasmin, como estás hoje? Bem. Bem? Está com sono? Não? Então, nós vamos continuar a revisão. Lembra que eu falei que era para dar uma lidinha lá, que eu ia continuar perguntando e vocês vão anotando no caderno. Cadê? No caderno, o vocabulário ilustrado. Eu fiz hoje um com... Ai, nunca li. Vou ter que abrir de novo. Todas as vezes que eu saio de uma aula, fecho tudo, acabo fechando a próxima aula. Vamos lá. Primeiro ano. Vocabulário ilustrado de hoje. Hoje nós vamos falar sobre frutas. Não vai ser uma brincadeira, não vai ser o jogo da memória, vai ser um vocabulário que vocês vão estar utilizando para falar sobre as frutas. Vou perguntar. Está todo mundo conseguindo ver? Opa! Por aí no cantinho. Ai. Acho que eu fiz alguma coisa aqui. No... aí. Vamos lá. Todo mundo tá conseguindo ver? Sim. Certo.
Eu tenho algumas frutas aí. Aqui. Deixa ele parar um pouco aqui, porque a minha internet está oscilando. Estou travando aqui. Pro. Minuto. Extra. Minutinho. Extra. Espera. Voltou, tá travando. Deixa eu estabilizar aqui, porque tá tão ruim. Acho eu que você... você travou. Minuto só. Nossa, tá muito ruim. Para mim, alguém travou. Agora voltou. Quando eu travar, gente, vocês esperam um pouquinho, porque a minha internet tá muito ruim. Mas e hoje? Hoje foi difícil de dar aula. Mas... Oi. Quando a pandemia acabar, eu vou dar seu presente do Dia das Professoras. Ah, meu amor, muito obrigada. Mas não precisa se incomodar. Eu falei que o que eu queria era estar com vocês. Isso era o mais importante para mim, que eu tô com muita saudade de todos. Muito, muita, muita. Muita de subir lá na cantina, sentar lá na cadeira com vocês, comer lanchinho. E ter as nossas aulas presenciais, a gente pintar, a gente escrever, a gente conversar. Eu espero que a partir do segundo ano já estejamos de volta na escola. Eu também espero, espero muito. Então vamos lá. Buenas tardes, miércoles 21 de outubro de 2020. Primavera. Ainda estamos na primavera. É, vocabulário ilustrado. Quem lembra o que é a primeira figura? Mas eu quero em espanhol. Pode escrever só o nome da figura ou tem que escrever a data também? É melhor colocar... Mandana! Ah, Lucas! Falei que o Lucas está dormindo com o caderno, gente. Não é possível. Muito bem! Manzana! Então, vamos lá. Iguana. Manzana. Deixa eu mudar a letra aqui para ficar um letrão, porque a Pro usa óculos também. Vocês sabem, né? Eu não terminei. Eu estou na Buena Tarde. Não tem problema. Tá? Peraí. A Lívia. A Lívia chegou, gente. Que mais. Que bom. Deixa eu pôr aqui. Lívia. Então, vamos lá. Luquinha Luquinha já descobriu a primeira. Então, vocês escrevam manzana, número um, manzana, maçã. Vou escrever aqui. Tá ouvindo? Maçã. E a número 2? Uva. Como? Uva. Escreve uva, mas como que fala? Uva. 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 No. Lembrando que a letrinha V, ó, letrinha V
tem som de B. Então, a gente fala uva. Escreve uva. Tá? Então, igual eu falei, primavera, vocabulário, uva. Então, toda a letrinha V tem som de B de bola, B de barriga. Tá? Quem gosta da 3? Você gosta, Lucas? Luca, também gosto. Gosto muito. Sabe como que eu gosto? Eu gosto. Sabe, eu gosto muito de banana. Mas eu gosto de um jeito também. Sabe com o que eu gosto, gente? Com helado. Quem lembra o que é helado? Sorvete. Isto, muito bem. Adoro com sorvete de queijo. Outra fruta quase é bom com sorvete, com leite condensado, com Danone. Ai, com Danone? Eu nunca comi. Vou experimentar. Iogurte. Plátano com iogurte. Morango, fresas com iogurte. Banana com iogurte. Isto, muito bom. Vou experimentar, Lucas. Eu vou comprar. Eu pedi pro meu marido também trazer para mim. Pode comer iogurte com morango. Morango, fresas. Porque iogurte já é feito de morango. O morango é feito de morango. Sim. Aí mistura os dois. Mescla os dois. É, fica a mesma coisa, quase fica com o mesmo gosto. Mas o morango, ele dá um azedinho aqui, não dá quando a gente come? Não faz aquele azedinho na boca? Eu nunca comi assim, mas só sei que dá pra comer assim. Ah, mas a gente vai experimentar. Quando eu vou comprar, quando eu experimentar, eu te falo. Então, a banana, como fala a banana? Quem lembra a banana em espanhol? Eu falei. Plátano. Plátano. Vamos, gente. Plátano. Vai, vai pra gracinha. Escreve, ó. Plátano. PLA. Gente, eu abaixei o som aí. E o da banana, eu não respondi porque eu tô copiando ainda o cabeçalho, mas eu tava na cabeça. Tá, mas quando eu perguntar, aí você para um pouquinho, aí você fala e depois copia de novo, tá? A número 4, a gente sabe que é a mesma cor, aliás, é o mesmo jeito de uma cor, que a gente usa também lápis de cor. Então, a gente já estudou como cor e como fruta. E aí? Maestra! Espera aí. Maestra. Espera um pouquinho. Quem falou agora? Eu? O que você falou, Yasmin? Granja. Quase isso. Maestra! Oi! Eu adoro banana com maçã com chocolate derretido. Ai, gente, vocês vão fazer a professora sofrer. Plátano com chocolate. Fresas com chocolate. Oh, Deus mio. Aqueles espetinhos, né, que faz, que põe chocolate. Que delícia! Espetinho daqueles chocolate que enfia naquela fonte de chocolate. Ai, fonte de chocolate, fuente de chocolate. Oh, Deus mio. Dá vontade de ficar lá embaixo, assim, né, ó. Com a boca aberta. Também fundir. Fundir é uma palavra, eu acho que fundir é... Eu acho que é francês, né? Fondue. Deve ser, não sei. Mas eu gosto. Fondue.
Então, e a 4? A Yasmin quase acertou, faltou uma letrinha. Vê se você lembra, Yasmin. Naranja. Naranja, muito bem. Naranja. Uba, eu já estava na cabeça. Na frente do... Você não acabou de escrever? Ai, meu Deus. Olha, acaba de escrever laranja. R. Espera um pouquinho. Escreve primeiro português. R, A, A, N, E. Naranja. E também é uma cor. É uma fruta e uma cor. Naranja. Laranja. Diferente de amarelo. Amarelo, amarelo. Laranja é aquela cor de laranja, né? Que a gente fala dos lápis. Que aí? Então a gente já aprendeu de duas formas. Naranja, cor. Naranja, fruta. É que aí, em português, também é laranja. Laranja, sim. E laranja e cor. Isso, Yasmin. Muito bem. Estás lista. Está certa, está pronta. E um morango tão delicioso. Quem lembra como fala morango? Eu já falei com o Luca. Maestro. Já falei morango, a palavrinha em espanhol, com iogurte. Maestro. E o da uva é o mais fácil. Da uva é mais fácil. Ah, mas tem a 6 também que é fácil. O morango é fresa? Fresa. Isso, fresa. No caso... Só tem um. Então, fresa. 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 Aqui, ó. A vovó do Luca vai ficar craque. Professora? Logo vai poder viajar para a Espanha, para o México. Professora? Eu acho que o mais fácil é a uva. Ah, será? Sim, porque escreve a mesma coisa. Ah, mas e agora? E o 6? Como vocês acham que escreve? O que, que é o 6? Banana. Não, aqui, ó. Depois do morango. Maestra. Peira. Maestra. Ó. Pera. Em espanhol... Pera. Oi, pode falar, meu amor. Quando eu aprender todo o espanhol, eu vou ir para um país que também fala espanhol, que lá mora o cantor que eu gosto. Aonde ele mora? Mesma coisa. Onde é que ele mora? Eu não sei. Não é México nem Espanha, mas ele fala espanhol. Ele fala espanhol? Ah, tem Argentina, Chile, sim. Peru, Colômbia, México. São vários países que falam. Colômbia. Logo, logo eu vou ensinar para vocês e dar a lista dos países Colômbia. Que falam na Colômbia? Sim. É. Tá vendo, Luca? Você falou da uva? A uva é a mesma coisa. Pera também. Uva e pera. Escreve igual. Maestra, você espera só um pouquinho quando que a gente passa no próximo? Sim, espero. Pode copiar. Eu aguardo. A Pro sempre espera.
Cada um no seu tempo, a gente vai devagar. Se precisar voltar, a gente volta sem problema, tá bom? Eu sempre falo, ninguém vai perder conteúdo e a gente está aqui para se ajudar. Isso. Saúde. Ai, obrigada. É tosse, eu falo demais, seca a garganta. Obrigada. Muitas graças. Me gusta mucho el 7. 7. Tá. Que é isso? 7. Que é 7? Um 7. Não, a fruta, não, um 7. Manga. Mas a gente já aprendeu. Como que fala manga em espanhol? Mango. Mango. Manga. Só mudou uma letra. Qual é a letra que mudou? O mango. Isso. Muito bem. Você estudou no final de semana, Luca? Estudou um pouco? Estudiaste um pouco? Um ratito? Esse aqui, o número 8, aqui no Brasil a gente fala mamão, mas ele tem outro nome também que a gente costuma falar. E este outro nome é o que a gente fala em espanhol. Pede cola aí pra vó, Luca. Qual que é o outro nome do mamão? Papaya. Isso aí. Em espanhol, papaya. E, espera um pouquinho. Mamão. Isso mesmo. Lá, abre papaya. Oi? Que acento no A do plátano? Plátano, sim, no A. No plá, plá. No A, depois do L. Qual acento é? O acento, assim, ó. Aí. O acentinho da vovó. Maestro. Oi. Lívia, você tá na escola? Maestro. Oi. Esse morango parece um coração. É, ele é bonito, né? Sim. Parece muito um coração. Eu gosto de morango. Maestro. Acho que fica muito bonito. Maestro. Oi. Ó, o mais fácil de, eu acho que falar... Ó, acho que o mais fácil de falar são alguns. Você sabe qual a... Ah, deixa. Qual que você gostaria de falar, que você acha mais fácil? Qual? A uva. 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 Eu acho que é mais difícil... Uva. Assim, não que eu acho que seja difícil, mas assim, a gente às vezes enrola um pouquinho a língua, é a laranja. Porque a gente tem que lembrar que o J tem som de R, então fica naranja. E fica tipo dois R's, né? Um para antes, né? Laranja. Não, é na, naranja. Mas é fácil para mim falar naranja. Naranja. Então, mas tem gente que tem mais dificuldade, então... Então, assim, mas o resto eu acho fácil. Manzana. A gente tem que lembrar também que o Z escreve manzana, mas o Z tem som de S. Lembra que eu falei? É som de S. Manzana. Uva, som de B. Plátano normal. Naranja. O J tem som de R. Fresa. Pera. Mango. Papaya. E esse aqui? Que é a fruta preferida de quem?
Quem que gosta dessa fruta? Da Magali. Exato. Eu também adoro. Uma... Eu sou a Magali. Uma bola de... Eu sou a Magali. Eu gosto dessa fruta. Eu também gosto. No calor, no verão, é muito refrescante, né? E aí, como que a gente vai falar melancia em espanhol? Melancia? Não. Sandia, melon. Isso. Sandia. Quase isso. Sandia. É, o Luca, você acertou na primeira. Aqui, ó. Sandia. Sandia. Sandia, melancia. Ai, ali, ó. Deixa eu puxar um pouquinho para cá. Para ela caber aqui, ó. Deixa eu empurrar aqui. Isso. Ô, professora, a melancia é o último? Não, tem um último aqui que eu também amo de paixão. Aliás, eu gosto de todos. É o abacaxi. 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 Como vocês acham que é abacaxi em espanhol? Eu já falei. Maestra. Maestra. Professora, ainda não terminei o laranja. Não tem problema. Eu volto, eu subo. Calma, vamos lá. Maestra. É. E também... Abacaxi também. Tem, dá pra fazer bolinho de abacaxi. Muito. Pina. Isso mesmo, Luca. Só que é pinha. A minha avó foi pra puta cana. Ela tomou pina colada. Nossa, que gostoso. Eu nunca tomei. Como, o que que vai? Pergunta pra abuela. É uma bebida lá do México, lá deles lá. Chama pina colada. Nossa, é muito bom. Muito bom. Vai uma mistura com abacaxi com coco, sabe? Vodka, é muito bom. Ah, tá. 10. Vai aqui, 10. Um dia eu vou pra Punta Cana. Ai, é uma delícia, muito bom. Dá para entender o que eles falam lá direitinho? Um pouquinho dá, sim. Só um pouquinho. Você ia entender muito. Olha, vou contar um segredo para a senhora, hein? Só fica entre nós aqui. É, em 2018, quando eu fui para a Espanha, era meu sonho, né? Então, eu optei não fazer festa de bodas de 25 anos e guardamos o dinheiro durante 5 anos para ir para a Espanha. E quando eu cheguei lá, eles falam muito rápido. Muito. Eu parava assim, aí eu falo assim, despacito, por favor, despacito. Devagar, porque eles falam muito rápido. E eles usam os dialetos, que às vezes não dá pra gente entender, né? Principalmente em Barcelona, tem alguns lugares que eles falam catalão, que é a mistura, né? É um dialeto próprio deles lá. Nossa, aí que não dá para entender. Aí a minha amiga, que os pais dela são da Espanha, tudo, né? São de Sevilha. Ela falou assim, nem eu tô entendendo o que eles estão falando. Eu falei, se você é quase nativa, não tá entendendo, imagina eu. Aí eu pedi, aí eu na cara de pau. Porque não dá, né? É igual eu falo, eu aprendi o espanhol na faculdade, aprendi aqui. Eu faço curso ainda, porque como eu não tenho com quem conversar, eu tenho que continuar fazendo curso à parte, para eu ter com quem praticar a conversação. É a melhor coisa, né? Conversação. Eu já estou há 2 anos com uma professora e agora, no final do ano eu termino, mas se der o ano que vem eu vou continuar também. Porque eu acho muito importante, porque eles falam diferentes, né? Eu tô num grupo de conversação, um rapaz é do México. Nossa, quando ele começa a falar, eu falo, meu Deus, o que ele tá falando?
Porque é igual aqui no Brasil, né? Eu falo assim para eles. Aqui em São Paulo a gente fala de um jeito, no Rio fala de outro, na Bahia fala de outro, em Minas fala de outro. E tem várias palavras que têm a mesma pronúncia, o mesmo significado, né? Isso. É complicado, né? Eu estava conversando com uma menina de Minas Gerais, e aí ela pegou e falou assim... Aí estava o filho dela lá, e ela pegou e estava conversando com ele, ela falou assim, ai, sunga isso aqui para mim. Aí eu peguei e fiz, parei e fiquei, oi? Aí eu falei assim, que é sunga? Ela falou assim, ah, sunga, é ribá, ribá? Ela, levantar. Eu, tá, agora entendi. Sunga. Sunga pra mim é shorts de ouro na praia. Ai, fica uma roupa, né? Mas é assim, lá fora também. Eu gostaria de conhecer outros lugares que falam o mesmo idioma. Pra verificar a diferença, né? Principalmente de sotaque. Já tá chamando. Vamos lá, então. Enzo. Eu já acabei. Já acabou? Então vamos lá, Enzo. Eu vou falar as palavras e você vai repetir. Esses exercícios, esses vocabulários são fixação, tá? São repasso do que a gente já aprendeu. Eu já mostrei isso para vocês em alguma outra aula e eu estou fazendo uma revisão para não esquecer. Então vamos lá, Enzo. Maestra. Oi. Maestra, você pode descer? Espera um pouquinho. É porque eu vou fazer o do abacaxi. Tá, então vamos lá. Dá para você ver? Dá. Enzo, mansana. Mansana. Uba. Uba. Plátano. Plátano. Naranja. Naranja. Fessa. Fessa. Pera. Pera. Mango. Mango, papaya, papaya, sandia, sandia, pina, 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 pinha, pinha. Quando tem um Nzinho aí em cima, é que eles não têm NH. Lembra do nha, nhe, nhi? Na Espanha não tem. Tanto é que quando a gente fala espanhol, a gente escreve só com esse aqui. Ele é nosso NH, tá? Vamos lá. Entendi porque fala espanhol, porque é tipo meio junta, Espanha com espanhol. Isso, vamos lá. Luca, manzana. Manzana. Uva. Uva. Plátano. Plátano. Naranja. Laranja. Naranja. Naranja. Quase, só, vamos lá. Fresa. Fresa. Pera. Pera. Manga. Mango. Papaya. Papaya. Sandia. Sandia. Pinha. Pinha. Isso, muito bem. Mariana. Professor. Por que chama pinha o 10? Porque a... Porque o 10, pinha é abacaxi. O abacaxi é cheio de espinha. É, espinhoso. Então vamos lá, agora é a Mari, tá? Mari, manzana. Manzana. Uva. Uva. Plátano. Plátano. Naranja. Naranja. Fresa. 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 Pera. Pera. Mango. Mango. Papaya. Papaya. Sandia. Sandia. Pinha. Pinha. Muito bem, Mariana. Tudo certo. Lucas. Manzana. Manzana. Uva. Uva. Plátano. Plátano. Naranja. Naranja. Fresa. O quê? Fresa. Fresca. Pera. Pera. Mango. Manco.
Papaya. Papaya. Sandia. Sandia. Pinha. Gente, pinha. Semana que vem a gente continua. Quem faltou falar, tá bom? Pra gente fixar isso daí. E vou passar outra coisa pra semana que vem, tá? Então, muito obrigada pela aula. Vocês foram maravilhosos. Tô morrendo de saudade. Um beijo grande a todos. Até a próxima classe. Beijos. Adiós. Adiós. Adiós, meu amor.